E aí galera, boa noite, como é que vocês estão? Fala pra mim. São 20 para as 6 da tarde. Eu queria ter postado um vídeo que ficou muito grande, ficou 1 hora e 40. Eu fiz a estreia dos bots que eu vou mostrar aqui no canal. E são os bots de barreira. E eu fiquei assustado com o desempenho deles. Muitos não conhecem que existem bots de barreira. E eu vou apresentar para vocês, beleza? Vou falar um pouco mais pra frente. Eu não falei pra vocês que o canal ia bater 1.900 hoje. Falta só dois candanguinhos se inscreverem e é sucesso. Quero agradecer a todos. Hoje coloquei para vocês a estratégia manual, a Rise and Fall, tá? E foi muito legal essa operação porque eu fiz 51 dólares nela e passei uma estratégia manual para vocês 100% free. Então assistam, foi há 3 horas atrás, ó, tá com pouca visualização, tá? Coloquei para vocês aqui também, né, a nossa saga dos 1.000 dólares. A gente está com uma conta de 150, a gente vai subindo ela devagar. Rumo aos 1.000 dólares seguindo a planilha Platts Trader que eu passei para vocês. E coloquei o bot Zig Zag Over 100% free para vocês também. Então foi bem bacana a operação dele. Eu não lembro se eu já joguei no grupo esse bot. Eu acho que eu já joguei. O bot Snake sempre fazendo sucesso junto com o bot Tiger. Então hoje eu vou fazer algumas operações para vocês sentirem um pouco do clima que está por vir aqui, tá? Não são inscritos no canal, não custa nada inscrever. Ativar o sininho de notificações. Hoje eu tirei o dia para passear. Todo final de semana eu tiro um momento para passear. Foi bem legal. Eu já até postei a foto no grupo do WhatsApp nosso. Eu lá no Mirante, tranquilão, aproveitando a natureza, renovando as energias, tá? Então vamos para a operação, galera. Se inscreva no canal, ative as notificações. Está vendo o vídeo? A mão não vai cair. Pode clicar no like para ajudar o canal, beleza? O canal Platts Trader tem trabalhado muito para desenvolver os melhores robôs da Binary e a gente precisa de vocês, tá? Vamos para lá então. Vamos lá então, vou mostrar para vocês um pouco o que está chegando aí para vocês no canal. Hoje o canal Platts Trader ele trabalha com esses bots que têm feito mais resultado. São os bots que a gente fez uma peneira, são os bots que mais têm trazido dinheiro para as nossas contas e o feedback dos nossos clientes, tá? É o bot Anubis. O bot Anubis ele já ficou 24 horas ligado, não quebrou a banca. O bot Godzilla, ele ficou 74 horas ligado, não quebrou a banca, só queimou o computador. O Medusa, Platts Trader, também passou 24 horas. O Gárgula passou 24. O Piteiro e o Osiris são sucesso de venda do canal, junto com o bot Submundo, tá? O bot Submundo ele foi desenvolvido pelo Michael, o Osiris foi desenvolvido pelo Bid e tem feito os ótimos resultados. Hoje eu vou operar com um bot do Michael e vou operar com um bot do Bid. E quero fazer a cooperação com a Anubis, só que o Anubis é mais lento e eu não estou com muito tempo para fazer as operações dele. Ele faz cruzamentos de indicador, tem excelentes resultados, tenho clientes em várias partes do planeta que estão usando a Anubis, tá? Olha só. O Michael desenvolveu os primeiros bots de barreira do canal Platts Trader, o Dumbledore, o Ramses e o Seth e o bot Lagerta. E como que eles vão funcionar nesse sentido? Ele desenvolveu um que só vai operar em call, um que só vai operar em call, um que só vai operar em put. E vocês têm que ver o desempenho dos robôs, é sinistro demais, tá? É coisa de louco a operação deles. Eu vou começar aqui com o bot Submundo para vocês, porque é domingo. Domingo tem que ter o bot Submundo, que ele foi feito justamente para isso, para o OTC. Onde todo mundo quebra a banca, o Submundo vai fazer as operações. Eu vou ligar aqui, a nossa meta aqui, eu vou botar 12. Eu quero fazer 10. Limite de percas, vou botar 100, tá? A stake inicial 1 dólar. Deixa eu configurar. Volatilidade, 25, pá, 1, 1, 12. É isso aí. Vamos dar o play no bot Submundo aqui e já fazer algumas operações com ele, tá? Foi desenvolvido pelo Michael. Vou falar um pouco do Michael aqui. Depois vou falar um pouco do Bid. Então, o bot Submundo, vocês já estão cientes que ele foi desenvolvido para operar quando o mercado está ruim. Então, vocês vão ligar o bot Submundo. Deixa eu ver aqui como é que estão umas coisas aqui. Pera aí. O ideal do Submundo é ligar ele aqui, ó, quando o gráfico estiver assim, ó, sem tendência de alta ou baixa. Mas o bot Submundo ele é tão bom que ele faz ordens reversas que dá para você operar ele em qualquer dia, basta o dia estar tá ruim. Então é um sucesso de vendas do canal. O desenvolvimento do Michael para esse robô
foi de extrema importância porque o canal Plex Trader já está sendo conhecido como o melhor canal de robôs da Binary, tá? São mais de 400 bots vendidos, só a estratégia manual já passou de 200, hoje eu vendi duas. Toda vez que eu publico essa estratégia manual, eu vendo ela no dia e principalmente gringo compra ela. E agora eu estou adaptando para colocar algumas coisas em inglês, porque os gringos ficam mandando mensagem. E aí você imagina um cara da África falando inglês, um cara de Portugal que não quer falar inglês comigo e falando um áudio em inglês, a bosta que é. Então esse é o bot submundo para vocês, tá? Vamos fazer aqui 5 dólares com o bot submundo e vamos fazer 5 dólares com o bot Osiris, tá? Porque são quase 6 horas e eu quero estrear o bot para Forex para colocar para vocês. O primeiro bot Forex do canal. O mercado abre 6 horas e o pau vai quebrar, irmão, que eu quero sangue. E eu vou ligar nessa conta aqui mesmo, tá? Ai, legal que a gente já sabe que a gente ganhou aqui, ó. Por isso que eu gosto desses bots. São bots inteligentes, eles são superiores a qualquer bot de dígito. Vocês que querem fazer um lucro na Binary, vocês têm que investir. Não existe essa, ninguém vai te dar um robô bom de graça, ninguém. Eu já aviso pra galera, corre de robô free que vocês vão se lascar. Investe em robô que foi programado por programadores bons, que fizeram testes, igual a gente fez horas e horas de teste com os bots, e aí cai pra dentro, irmão, porque senão você tá lascado. Olha só que linda operação do submundo, ó. Aqui deu put, ó. Vou já preparar para pausar. Ó, já estopei, porque eu sei que ele vai ganhar, viu? E aí você conhece o bot, você começa a dominar o bot. E é isso que eu quero. Olha, o bot Submundo, desenvolvido pelo Michael, fez uma linda operação de 6 win, 4 loss e fez 5 dólares e 80. Então o bot Submundo, 5,80 vezes 3,92 dólar. Acabamos de fazer R$ 22, já pagou o x-tudo e a coca de hoje, tá? E é assim que funciona. Eu não penso para eu pelo menos eu não penso assim, eu quero 20 mil por mês. Não. Eu penso o seguinte, eu pego todas as minhas contas, eu faço isso, tá? Eu pego todas as minhas contas, digamos. Mestrado, 1.500. Namorada, 1.500. Mais o quê? Comida, 500. Luz, 300. Água, 200. Parcela com cartão, caramba, 4 mil. Beleza, você tem um gasto de 5 mil mensal. Então eu pego isso e divido por 30. Eu sei que eu tenho que fazer R$ 160 por dia para o meu salário que eu ganho no meu trabalho ficar para mim só gastar de boa, fazer o que eu quiser. Entendeu? Então, se você dividir isso por 3,80, eu até boto 3,80 menos. Então eu já sei que eu tenho que fazer 40 dólares por dia para atender toda a minha demanda. Só que eu já tenho meu salário, já ganho grana com outras coisas, tá? Então, eu fazendo 20 dólares por dia, eu tô bonito já na fita pra caramba. Então é assim que vocês devem pensar. Quem tá começando, eu penso o seguinte, poxa, você, primeira coisa, você tem que colocar Binary como uma renda extra. Não existe isso que você vai viver de Binary. Esquece. Esquece isso. Você fala assim, caramba, se eu fizer 5 dólares por dia, eu vou ter 150 dólares mensal vezes 3,92, poxa, eu vou ter R$ 580. Poxa, eu consigo sair com a minha namorada com esse dinheiro. E aí, ou então você vai subir na banca, vai comprar um presente para sua mãe. Esquece essa de que você quer 40 dólares e fazer 50 dólares por dia que você vai se lascar. Se você não tiver uma banca de pelo menos 600 dólares, você esquece, irmão. É sonho. Às vezes o cara falou, pô, tá, que você é muito grosso no... brincando, né? Mas eu falo a verdade, galera. Eu aprendi isso. Você quer fazer dinheiro, tem que ter dinheiro. Não tem jeito. Quer dinheiro? Dinheiro faz dinheiro. É esse é o segredo do negócio. Não tem jeito. Então vamos de Osiris, galera. Vamos de bot Osiris. Ó. Beleza. O bot Osiris ele foi desenvolvido pelo Bid, tá? Vou dar o play nele. Stake inicial eu vou botar. Deixa eu ver. Vou botar 1 dólar. Expectativa de lucro. Vou botar 10, que eu não, eu sempre gosto de estopar na mão. Stop loss 100. Deixa eu colocar a senha. Pô, já falei pro Bid parar de botar essas senhas no robô, cara. Osiris. Quem comprar vai ter o um nome aqui na senha, tá? Deixa eu botar o um mapa aqui.
E o Osiris é legal, porque o Osiris, ele sempre testa o mercado primeiro, então ele apostou 0,35, olha. Ele tá apostando. E ele só vai lançar a ordem que foi programada, que é muito maior, quando ele recuperar. Nossa senhora, que vitória linda foi essa, vocês viram? Ele perdeu em todos os tickets e ganhou no último. Linda operação. O Michael até fala. O Michael tá até imitando eu agora. Ele fica falando: olha que linda operação. E é assim que eu falo: eu sou o médico da Binary. Eu faço as operações. Gostei que a galera. Botei minha foto com a minha moto no grupo do WhatsApp. Subiu umas 6 mensagens de mulher que eu nem sabia que tinha no grupo. Me chamando de gatinho. Galera, eu sei que eu sou gato. Não tem jeito. Eu não pedi pra nascer assim. Mas eu sou bonito. Vou fazer o quê? Galera, esse é o bot. Para vocês, o bot Osiris, tá? Ele é totalmente diferente do bot Osiris que o Bid vende no canal, tá? Aqui o Bid cismou de botar o caramba desse nome no mesmo bot. Eu vou até pensar em trocar de nome desse bot. Eu vou botar outra coisa. Mas o Bid não me escuta, cara. Cabeça dura pra caramba. É muito engraçado, né? Que eu vou fazer um vídeo um dia dos programadores, como eu conheci os bots dele operando, né? E aí eu peguei uma foto que o Bid nem sabe que eu tenho dele. O bagulho vai ficar pancada. Vamos lá. Lembrando que, deixa eu arrumar aqui, ó. Pera aí. Eu tô ligando o Osiris no domingo. Obviamente que você não vai ligar ele no domingo. Mas o que que acontece? Aqui o mercado. Pera aí, ó. A gente não aconselha ligar o robô no domingo, óbvio. Mas como a nossa banca tá alta, a gente vai ligar. Então, uma hora ele vai recuperar. Uma banca de 500 dólares é mais do que o suficiente. Nossa, ele quase recuperou. Deixa eu voltar pro ticket pra galera acompanhar. Esse é o bot Osiris do canal Plat Trader. Já avisei, domingo só usa dígito com muita cagada. Se você tiver uma banca de pelo menos 200 dólares, aí você liga o dígito ou você usa o submundo. Ponto. Acabou. Use o submundo, que é sucesso, tá? Agora, dia de semana, o Osiris brilha pra caramba. E nesse exato momento, ó, se não subir de novo. Linda operação do Osiris, olha só. Cara, eu te falar um negócio. O Bid, ele é fechamento meu, tá? Parceiro, vai vir pra cá mês que vem pra gente fazer os nossos trabalhos, né? E ele é de outro estado, cara. O Bid, ele é nordestino, baiano safado. Só que ele é um baiano que trabalha, acreditem nisso. O cara trabalha muito, velho. Nossa, que operação linda, ganhou de novo, ó. Linda operação do Osiris, ganhamos. E a gente vai trabalhar nisso. E foi um sucesso do canal, a gente conheceu o Michael, cara. E a história do Mike é muito engraçada, eu vou contar no outro vídeo. E o cara virou fechamento do canal, entendeu? O cara virou fechamento e ponto. Hoje o canal Plat Trader, ele trabalha com o Ed, o Michael e o Bid. O Ed está um pouco afastado, ele até falou, pô. Os meus robôs, eu falei, cara, eu já fiz muito dos seus robôs e eles são um pouco mais demorados, porque o Ed, ele colocou alguns cruzamentos, indicadores, ficou muito top o robô. Só que as entradas são demoradas, tanto que o Godzilla, ele dá 3 entradas por hora aproximado, né? 3 entradas. E às vezes nem dá a entrada, entendeu? O parceiro que tem o bot, Godzilla, no Japão, ele usa VPS. Uma vez ele deixou. Ele ganhou, lucrou. Mais uma vez ele deixou 24 horas ligado no VPS e ele deu 11 entradas só. Mas saiu no positivo, ele conseguiu bater a meta. A banca do cara é de 6 mil dólares, tá? E ele faz 100 dólares por dia com o Godzilla, ele bota uma stake bem alta. Olha lá. E galera, esse é o bot Osiris, tá? Eu fiz a operação, o vídeo do bot Largueta, do Ramses, do bot 7. E ficou muito linda a operação, só que o vídeo ficou muito longo, eu vou ter que desmembrar o vídeo. Então já peço desculpa pro Michael. Eu vou desmembrar o vídeo e vou fazer as operações amanhã, tá? Nossa senhora, que foi isso, gente? Vocês não estão acompanhando comigo aqui não, que ele fez, né? Tinha tudo para perder ele. E aí, galera, é isso. Esse é o bot para vocês. Esse aqui é o bot Osiris, que eu vou trocar de nome já. Já tô avisando, Bid. Vou ter que trocar de nome. Porque a galera.
me manda 50 mensagens por dia. Pô, é o mesmo que eu comprei dele? Não, não é, mas é o raio do mesmo nome. Então eu vou ter que trocar esse nome do bot. Então o nosso bot Submundo, ele bateu a meta. Nossa, que lindo a meta hoje do Submundo. Meu Deus. Eu sou o cara mais sortudo do mundo, cara. Pô, até Michael, Bid Ed, de programador do meu canal, cara. Vocês são louco. Vocês são louco. Não tem como garrar. Os caras são pica pra caramba. E eu falei para eles, o nosso primeiro. O nosso primeiro. A gente tem um controle aqui, né? O primeiro 100 mil em bots, a gente vai se reunir e fazer um vídeo. Doidão na praia. Nós três. Só no. Quase falei besteira. Só no. Nossa, pausei. Que linda operação, gente. Olha, meu Deus. Eu tô encantado com esses robôs. Esses meus programadores. É que eles são feios pra caramba. Se fossem mulher, ia ser mulheres feias pra caramba. Mas mesmo assim eu beijava eles. Se fossem mulheres. E são feios, hein? Nossa senhora. Tô brincando, galera. Olha que linda operação do bot Submundo. E olha que linda operação do bot Osiris, cara. Michael e Bid, vocês são sinistros, ó. Sem sacanagem. Eu falo pra vocês. Eu abaixo o chapéu pra vocês. Eu reverencio vocês. Vocês são sinistros. Galera, linda operação de hoje com os bots Submundo e o bot Osiris, tá? E eu vou fornecer um bot para vocês 100% free. Então vocês só aguardem, tá? O bot foi até disponibilizado pelo Bid. Pera aí, que eu vou mandar para vocês. Vamos lá, galera, pro bot free. O Bid me mandou esse robô. Deixa eu ver, testar ele aqui, ó. Foi algum brasileiro que fez. Eu não sei nem se foi ele. Deixa eu ver. Collapse. Pera aí. Ó, over, acima, under, abaixo. Então ele vai dar acima. Deixa eu ver como é que funciona. Perdi. Ih, caramba! Já até sei o que que vai dar. Acabei de ver o prediction zone aqui. Aí, tentado. O Saci Preto. O Labaçurias. Aqui, ó. Então, o Bid passou esse bot aí pra colocar pra vocês, tá? Ele é o over. Então quer dizer o seguinte, toda vez que bater o um número acima do 2 a gente vai ganhar. Tá? Será que é isso mesmo? Vamos dar um play. Ó. Galera, se inscrevam no canal, ativem as notificações, tá? Todo dia um bot, uma estratégia free para vocês. O canal tá crescendo e hoje vai passar dos 1.900 inscritos. Pô, entendi, é isso mesmo, ó. Toda vez que passar de 2, a gente ganha, ó. Aqui foi 4. Vamos ver agora. Só que eu vou ver se eu faço uma alteração nele. Deixa eu ver aqui se ele vai ganhar de novo. Ganhou. Que eu acho que ele tá com quantos chicks? Ah, esse bid. Ai, menino tentado. Ele botou aleatório, olha. Entre 5 to 7 chicks. Eu vou fazer um teste pro bot ficar mais rápido. Olha só. Olha a malandragem. Ó, botei um tique só. Criei um robô, posso falar que eu sou programador. E Flat Trader é programador agora, fiz um bot. Tem gente que é retardada, né, cara? Olha só, prey. Vamos ver se agora vai um tique direto. Ó, errei, agora vai um tique direto. Aí, Bid, só fiz essa alteração, tá? Mas já ensinei como é que faz, tá, galera? Vou deixar o original. Porque se o Bid mandou o bot desse jeito, irmão, é que é pra ficar desse jeito. Olha só. Agora ele vai ter que apostar uma carambada, ó. Ó. Aí. Ó. Que bot lindo. Bot lindo demais, olha. Rapidinho. Linda a operação. E eu sou. Olha. Recuerdas de John Connor? No. Recorda de mi bola, Google. Das minhas duas bolas. Ó, travou até a parada aqui. Será que ele vai dobrar agora? Ih, dobrou, cara. Que legal esse bot, eu entendi. Eu entendi o que que o Bid fez. O Bid é tentado, olha só. Ele faz algum tipo de esquema aqui. Que quando ele perde, às vezes ele manda a segunda na mesma ordem. E se perder, aí na terceira, que ele manda para recuperar as duas. Sensacional a operação.
Galera, que bot é esse, hein? Então é isso aí, galera. Eu vou deixar na descrição para vocês. Vou jogar no grupo. Então, ativem as notificações, se inscrevam no canal e o canal Plat Trader é isso. Ó, essa é a ruim de botar um ticks, ó. Eu botei um ticks. Recuperou. Ó. Ih, segura esse robô, hein? Fiz um robô seguro. Vou botar esse robô, sabe qual é o nome? É o bot Saci. Pronto, criei um robô. Posso falar que o canal Plat Trader criou um robô. Sensacional. Aí, entendi como é que funciona esse robô, cara. Que louco. Muito louco esse robô. Pancado mesmo. Aí, agora ele vai apostar 4,50. Aí. Meu Deus. O bid é tentado mesmo, hein? Ô moleque tentado que é esse bid. Galera, vou pausar o bot. Vocês já viram como que funciona. Linda operação dele. Já mostrei. Se não quiser um ticks, deixar do jeito que o bid colocou, que é bem melhor, sem dúvida. É só voltar, ó. Ó. Que aí ele fica do 5 e do 7. Aleatório. Ó, handle é aleatório, ó. Maneiro, né? O bid é tentado, não tem jeito não. Galera, então hoje foi sensacional porque a gente mostrou a operação do submundo que o Michael desenvolveu, que foi perfeito, foi linda a operação dele. E mostramos o Osiris no final de semana. Se inscreva no canal, ative as notificações e eles estão em promoção. Então entre em contato comigo agora. Abraços.